vazio aqui. Descarregado ali agora e pegar voltando pra casa, ver se nós carrega até de tardezinha de novo. Deus quiser. O céu tava limpo praticamente, sol, agora já tá tudo fechado, nublado já. Como é que o tempo muda rápido, né? O clima. Agora são 8 horas, cheguei aqui umas 6 horas mais ou menos. 2 horas. 2 horas de espera. Daqui 1 hora eu fiquei esperando porque já só abre 7 horas, né? 1 hora, descarregar 3 caminhões. Mostrei ele no videozinho ali, vocês viram ali como é que faz para serrar o bloco. Bota lá, é um monte de fio diamantado, fica rodando e vai cortando com água até cortar de cima e embaixo. Vira chapa e depois as chapas ainda passam por outro processo lá de polimento, né? Tem que polir para depois ir para serralheria, né? Pra recortar, fazer o que o cara quer fazer com ela, né? Desceu um caminhão direto ali, ó. Estão vendo ali? Ó, passou direto o trevo ali, ó. Passou direto ali, ó. Tá lá embaixo ali do pasto. Você tá doido? Deve ter cortado direto aí logo depois que eu passei também. Eu desci, não tinha nada. É, que o cara vem embalado de lá, ó. Vem embalado e quando chega aqui talvez não consegue parar, né? Que é meio descendo. Pra quem vem de lá pra cá. Consegue parar e... Aí passou direto, né? Pra não tombar ali. Se ele tentasse fazer um contorno, talvez ele tombava, né? Aí desceu direto. Mas não tombou. Desceu reto. É complicado, você tá doido. Ah, beleza, então, moçada. Vou ficar por aí. Finalizar mais um videozinho aí. Assim então, tudo de bom. É, moçada, vai ser uma chuvada pesada ali. Agora já até deu uma diminuída já, mas não dava pra ver nada ali atrás. Tava branquinho de tanta chuva. Tá doido. Pancadão de chuva. Passando aqui, acho que é Vila Maria, me parece o nome desse lugar aqui.
aqui, chegando em Castelinho. Castelinho é logo pra frente ali. A chuva, a água tá correndo na pista aí na beirada aí, ó, amarela. Começou agora essa chuva, já tá correndo água. Bom forte. Tá doido. Olha só. É água com força. Aqui é alto. É 9h30 da manhã, agora vai estar escuro. Tá pesado. Itaguaçu, o clima vai estar frio. Vou carregar mesmo mais tarde, né? Vamos abortar a missão. Vai estar mais pertinho, só de tarde, vamos ver. Como é que fica até lá, mais tarde. Castelinho agora. Parou mesmo. Pra lá o tempo já tá mais claro. Só pra cá mesmo que eu acho que vai estar dando essa chuvada.
moçada, qualquer novidade eu tento filmar pra vocês aí de novo, beleza? E aí, moçada, na pedreira agora, fazer um carregamento aqui, ó. O carrão tá ali, ó. O outro subindo ali. Máquina trabalhando ali, ó. O menino já tá esperando lá embaixo já pra carregar, depois eu carrego. Aqui é barulheira. Vai furando as pedras. Atrás já tem uma prancha pra cair já, só derrubar ela e picotar. O maquinário tá ali, ó. Vai carregar nós ali agora. É desse jeito. Vou lá ajeitar minhas travas ali. Vai carregar o menino depois. Tudo aí. É, moçada. Carregadinho aqui de novo, graças a Deus. Os inteirinhos ali, ó. Botar pra descer aqui que o tempo escureceu, hein? Escureceu e vem chuva aí, hein? Você tá doido? Esse finalzinho de ano é só na correria, velho. Só correria. Sobe pra carregar e tem que descer correndo pra não tomar chuva. Esse tempo agora é chuva direto. Você tá doido? Mas graças a Deus deixa chover, né? Só precisando, olha lá. Olha o tempo como é que tá. Aí. E aqui nesse alto aqui é rapidinho, o tempo forma e chove mesmo. Carguinha de jovem. Só lonar, velho. Igual uma carguinha de cimento. É isso aí, vamos que vamos. O outro menino ficou lá carregando ainda também. E carregar inteiro ainda também. É, eu tenho que adiantar aí, senão nós... O caminhão dorme no mato hoje. O controle de tração ali, ASR, senão ele patina, ele perde a força. Tem que ativar o botão ali, ó, amarelinho ali no painel. Se ele não tiver ligado, o carro patinar, ele perde a força, ele frouxa o motor. Esse botão aqui, ó, tem que ligar ele aqui, ó, no chão. Tem que ligar ele. Se não tiver ligado ali no painel ali, ó, se ele patinar, ele perde a potência pra não... Acho que é pra não estragar pneu, sei lá, não estragar o carro, alguma coisa. Aí pra você andar no chão assim ou no barro, tem que ativar o botão ali pra ele patinar e não perder a potência. E o primeiro estágio ligado. E o couro come agora. Terceira reduzida. Olha o tempo lá, ó. É, o trem já vem fechando. De acordo. Rebenta essas lombas altas aí, ó. Essa aqui nem tanto, mas tem uma ali na frente ali que você tá doido. Não tem ferro nenhum que aguenta.
moçada, vou arrochando aqui. Qualquer novidade, filmo mais um cadinho aí. Olha lá embaixo lá, ali tem uma pedreira e lá embaixo tá meio que querendo chover, eu acho. Ali é a pedreira também, lá no alto. Positivo. Vou pegar descendo aqui então. Qualquer coisa eu filmo aí. Mais novidade aí. Beleza? Tudo de bom.